Boa tarde, boa noite, pessoal. Pessoal, estou aqui continuando um outro vídeo sobre a Fazenda Mulata. Eu quero que todos se inscrevam, dê o like, compartilhe, ative o sininho. Gente, nós fizemos da casa mais antiga e agora da mais recente, aqui em Itapissuma, né, gente? Então tá aqui a Fazenda Mulata. Isso aqui é uma casa que é há pouco tempo. São casas históricas, gente, mas são mais novas do que aquela. Essa é mais antiga, né, gente? Então aqui eu trabalhei aqui na época. É que morei aqui em Itapissuma, trabalhei nela. A gente aqui, eu cortava bananeira, trabalhava limpando coqueiro, certo, gente? Isso aqui era uma fonte de renda para o pessoal de Itapissuma, né? Deu muito, não ganhou muito pai de família, como hoje ainda dá, certo, gente? Então, o que acontece? Eu vivenciei muito tempo aqui, né? Aqui em Itapissuma. Hoje eu me resido no Jambu, como vocês sabem. Estou aqui fazendo esse vídeo para vocês. Aqui é a casa do homem que morava. É porque o antigo dono, como eu falei para você, que é o dono legítimo, morar nos Estados Unidos, aqui ficavam os caseiros, né, o responsável pela empresa aqui, pela fazenda Mulata, né? Então tá aqui a fazenda Mulata. Isso aqui é uma das casas, né, que foi feita. Essa é mais recente, aquela que eu fiz foi mais antiga, né, mais histórica. Essa é mais recente, tá aqui, certo? O prédio ainda continua, né, o prédio aqui da fazenda Mulata, certo, gente? Então eu quero dizer para vocês que aqui foi, eu vivenciei muito tempo aqui, trabalhei aqui, tenho histórias aqui dentro, aqui, revivida, do passado, né? Aí tudo isso aqui eu quero passar para vocês, né? No canal que me segue, né? Que me apoia. Agradeço a todos que me seguem, como o Nininho, como o Davidson também, que é meu sobrinho que gerencia o canal, como a sogra de Davidson, Vânia, Vanusa, Silva, Silvana, todos meus familiares são pessoas que me seguem, paulista. Quem me segue é daqui de Recife, São Paulo, Rio, certo, gente? Quem me segue, estou aqui gravando esse vídeo para vocês, porque minha intenção é sempre mostrar para vocês a realidade da vida, não fake news, né? Eu gosto de mostrar a realidade. Então tá aqui o prédio que o homem ainda continua, que foi recente que fizeram, ficaram morando, mas foi tempo que foi vendida, foi passado para a Caixa o terreno foi loteado. E hoje o que acontece? Muitas pessoas foram loteadas, foram vendidas e estão fazendo casa. Então, muitos moradores estão vindo morar aqui, porque aqui é um lugar tranquilo, suave, gente. É um lugar que você pode ficar à vontade, certo? Então, eu quero dizer para vocês que não conhecem, passe a conhecer aqui a antiga Fazenda Mulata. É esse prédio aqui, que é antigo, né? Os já não estão aqui mais, fui já passar para a Caixa, vou mostrar para vocês. Está aqui, gente. Essa realmente é a Fazenda Mulata, né? Aí eu quero acoplar para vocês, como teve o outro vídeo que eu fiz para vocês, em seguida tem esse aqui, que é da casa mais recente. Então estou aqui para você, agradeço a todos os meus seguidores, desejo um abraço, fui!